Tá aí, galera, minha Fan 125 injeção eletrônica. A injeção aqui, ó, detalhe PGM FI. Partida pedal, freio tambor, KS, né? 2016. Tampa do tanque esportiva, painel digital com marcador de combustível, paralaminha preto, roda raiada. É a motinha que vai inaugurar o canal do Daniel, Motovlog. Daniel da 125. Falou, galera!